cá, viu? Caminhão na mente, Jesus no coração, falando com a Cristal através de uma ligação. Na porta do cliente, tratado como se nem fosse gente. No bolso pouco dinheiro, eu me chamo chofé caminhoneiro. Longe de casa, a saudade queimando feito brasa. A família me esperar, mais o aniversário de meu filho que não deu tempo de chegar. Com ele mais uma vez não pude ficar. O povo me discrimina, desvaloriza minha profissão. Chofé de caminhão, a minha mãe sempre dizia, não, tinha medo dessa profissão. Queria que eu estudasse, no vestibular passasse. Na escola eu imaginava viajar, fazer horário, ser caminhoneiro. Quem sabe ser verdureiro. Ter o carro lavado, a nota na mão. Tirar uma foto e mandar no grupão. Se um dia alguém falar que você não vai conseguir, não escute. E pelo seu sonho lute. É um sonho que deixa meu coração acelerado. Talvez eles me chamem de drogado pelo fato de eu andar arrebitado. Mas eu ando arrebitado pra não cochilar, pra na curva direta eu não passar e não deixar chorando quem está a me esperar. Mas eu ando arrebitado pra entregar verdura, os eletrodomésticos e tudo que você pensar. Ando arrebitado pra carga não atrasar. Dia e noite, noite e dia, andando feito louco, transportando o progresso e ganhando pouco. Toca na cabeça, meia nos pés, um som tocando e o pensamento na mulher. A família com saudade e eu na ansiedade. Carrão lavadinho, peixinho e foguinho. Banco rebaixado, caminhão chifado, horário apertado. E eu se tremendo e andando pilado. Mas jamais chamo o herói do volante de drogado. Copiou? Oricacete.